Isso nunca acerta o meu nariz. Ele é um bonachão, ele é meio... ele é um canastrão antes de tudo. E aí? Pega uma história clássica como Rapunzel e transforma num thrillerzinho divertido, engraçado. Quem é você e como conseguiu me encontrar? Ao mesmo tempo ele vai se apaixonando. Como é que vai? Meu nome é Flynn Rider. Seu dia tá bacana, hein? Eu gostei dele.